Cumprimentar sim. Eita! E aí, e tudo aí? Bem com o senhor? Bem, boa tarde, boa tarde. Seja bem-vindo aqui ao nosso programa, sei, Luiz Bate. Eu não sei, gente, eu não sei quem é mais branco. Quem é mais branco, o Matheus ou o Bate? Nossa, agora que eu vi. Olha aqui. Eles ali, você viu que bonitinho os dois? Tão lindos. Você viu o colchão do tio lá? O louro e o José. Aí, o louro e o José. Bate, tá de chinelinho? Tá de chinelinho. Tá de chinelinho. Tá de chinelinho. Olha, gente, o Bate tá aqui porque é o seguinte, a informação é prioridade. Por isso que o Bate veio aqui para conversar com a gente sobre um programa especial que ele vai apresentar. Um programa que fala muito sobre a pandemia da Covid-19 no Brasil e no mundo. É verdade. Hoje, 10h30 da noite, toda a nossa equipe de jornalismo, a estrutura no país todo do jornalismo da Record, está preparando várias reportagens especiais e também reportagens que vão ser preparadas ainda no decorrer do dia de hoje sobre a real situação do Covid-19 aqui no Brasil. Realmente a situação. Quantos casos, o que é para se preocupar, o que não precisa se preocupar, quando correr para o hospital. Sabe que essa tem sido uma das dúvidas importantes das pessoas, né? Ontem eu recebi a ligação, viu, Geraldo? Geraldo Lombardi, olha lá. Já estão de quarentena. Mas ontem me ligaram perguntando o seguinte, um amigo meu de 26 anos. Olha, eu tô com dor de cabeça e o nariz escorrendo. Eu devo ir pro hospital já? Vou correndo pro hospital fazer o teste. Eu falei, não é assim que funciona. Porque numa dessas você nem tem o coronavírus. E pega lá na espera do pronto-socorro, gente. É verdade. Então vamos nos ater à informação responsável, informação de confiança. Hoje, 10h30 da noite, vai ser um programa ao vivo, com os repórteres também, não só aqui no Brasil, mas nos outros países, mostrando a real situação. Isso é importante, a gente está vendo algumas imagens que você vai acompanhar com mais detalhes a partir das 10h30 da noite. É o plantão coronavírus. E a gente está falando bastante sobre esse assunto. Vou pedir para você ficar aqui mais um pouco. Lógico que fica. Fico. Com a gente, claro, com o Geraldo, com o Renato Lombardi. Estou morrendo de saudade deles também. Olha, está cada vez mais bonito. Olha, estão ficando branquinhos lá, não estão tomando sol. Olha só. Estou sentindo uma certa falsidade nessas palavras. Não, porque o Geraldo tem uma coisa estranha. Fabíola! Você falou tudo. Você é real. Você é verdadeira. Olha, repara. E outra coisa, esse cabelo raspado. Tá caindo o seu cabelo, Bart? Olha, horrível. Sua casa caiu. Todo mundo vê que você se monta aqui na Record. Você é todo montado. Agora na tua casa é vida real. Acertou!